Olá, meus amigos, obrigado por esse carinho, curtindo o programa Mapa Show, levado pela sua RTV Jangada, né? Depois de muitos anos, retomando a gravação do programa com uma equipe fantástica, maravilhosa. E lembrando a todos que aí chegou para todo o Brasil a coletânea Programa Mapa Show, com grandes talentos, com grandes revelações. Nós temos aqui Maurício Mauri, com participação do Rio Negro e Solimões. Temos aqui a Sula Mazurega, os Gauchinhos de Deus, Mocoque Paraíso, grandes nomes da nossa música popular brasileira e da nossa música sertaneja. E não podemos agora esquecer das pessoas que vêm colaborando com o nosso programa, que vêm dando esse apoio maravilhoso. E eu queria agradecer em primeiro lugar a Deus por nos abençoar, por essa programação, por esse momento tão especial. E a nossa amiga delegada Terezinha, por ceder aqui a sua casa para nós gravarmos o programa. Agora, vamos dar abertura e abrir com chave de ouro. Os amigos vêm cantando e cantando no Mapa Show. Ian Matheus e Iago! Viola, o que ela queria é que eu escolhesse entre ela e você. Entre ela e você. Eu deixei ela embora. Será que ela esqueceu quando me conheceu? Foi tocando viola. Mesmo assim, aceitou. Vamos assim. Viola, o que aconteceu? Eu fiquei muito triste, muito magoada. Viola, ela já sabia que eu não viveria sem seu ponteado. Viola, ela sempre dizia que aceitaria eu e você, Viola. Viola, você nos uniu, mas você foi desculpa pra ela ir embora. Entre ela e você, eu deixei ela embora. Será que ela esqueceu quando me conheceu? Foi tocando viola, mesmo assim aceitou. Aê, olha aí que maravilha, né? Obrigado pelo carinho, Ian Matheus e Iago, que também está na nossa coletânea. Sucesso absoluto. Obrigado, viu, pelo carinho, por participar. A gente agradece muito essa oportunidade de estar aqui, esse convite. Pra gente é uma honra estar aqui, no programa Mapa Show. Então, um abraço para todos, muito obrigado pelo carinho, pela atenção, viu? É isso. É isso aí, lembrando que o nosso programa vai para todo mundo, né? Vai para o Brasil todo e também pela rede web.
e está aí para o mundo todo. Nós temos muitas pessoas na Espanha, em Portugal. Quero mandar um abraço lá, Helenice, na Espanha, que sempre curtiu a nossa programação. Os amigos lá, tem muito parente em Portugal lá também. Ah, né? Rapaz, que legal. Que agora, e aí, como é que tá? Eu tô bem, e você? Vocês quantos anos estão seguindo essa carreira, a tá dupla? 12 anos. 12 anos? Puxa vida. Rapaz, a gente começou com irmãos. É o que dá bons frutos, né? Os irmãos sempre dão bons frutos. Eu tive a honra também de encontrar aqui, tá junto com o nosso amigo Gilson, né? É, marido da Nilva Lima, irmã do Chitãozinho Chororó. Maurício Mauri, que está com a gente também, veio também nos prestigiar, né? Conta um pouquinho da sua trajetória, como iniciou, quem começou a cantar primeiro. Conta um pouquinho aí, a gente tem... falando um pouco dessa carreira, né? Sabe, a gente começou de uma forma muito natural. Na nossa família, a gente sempre tá cantando, sempre tem bastante música dentro de casa. E aí, num dia desses de roda de viola, eu comecei a cantar. E o Iago viu, né? Igual aquela história da Gazela Galvão, né? Ele viu que eu poderia fazer um solo e já... Não, pera lá! Você sabe que eu brinco muito, que na minha família tem muito apresentador de televisão, pessoas, né? E a gente fala que a gente é metido artista, né? Mas legal. Então, nesses 12 anos aí, levando a nossa bandeira, né? Da nossa música popular brasileira, da nossa música sertaneja, fico feliz. Você pode passar um telefone, depois vai estar no Caracteres? Claro! Um telefone de contato aí, quem quiser levar pro mundo e pro Brasil todo. Levar a dupla, né? Fala aí. O nosso telefone de contato é 019-983-987540. Tá, pode repetir? Opa! 019-983-987540. Marcou? Está no Caracteres, você pode levar esses meninos aqui, fazer a sua festa, né? Esse momento agora, nós acreditamos que vai melhorar muito e ter um crescimento especial, né? Eu sei que tem mais música, porque, né? Tem mais música na agulha. E maestro, tá tudo certo? Vamos curtir mais um pouco esses meninos aqui. Vamos lá. Até você aparecer, você é o jeito que eu sonhei, me apaixonei. Você mexe comigo e não dá pra esconder. Meu coração dispara perto de você. A culpa é desse seu sorriso que acabou comigo e não dá pra negar. Que eu sou o amor da sua vida, nada e ninguém vai nos separar. E quando eu te vejo, eu me sinto tão bem que não dá pra explicar. Quero te amar à noite de uma forma que nunca vai esquecer. Porque esse desejo que eu sinto por você nunca vai acabar. Esse nosso jeito. Seu sorriso que acabou comigo e não dá pra negar. Que eu sou o amor da sua vida, nada e ninguém vai nos separar. E quando eu te vejo, eu me sinto tão bem que não dá pra explicar. Quero te amar à noite de uma forma que nunca vai esquecer. Porque esse desejo que eu sinto por você nunca vai acabar. Nesse nosso jeito bobo, louco, carinhoso de amar. E quando eu te vejo, eu me sinto tão bem que não dá pra explicar. Quero te amar à noite de uma forma que nunca vai esquecer. Porque esse desejo que eu sinto por você nunca vai acabar. Nesse nosso jeito bobo, louco, carinhoso, te amar.
Aí, obrigado pelo carinho, Ian, Matheus e Iago. Eu que agradeço. Está sempre às ordens do nosso programa, viu? Olha, eu agradeço muito. Perfeito. É, vamos dar continuidade aqui o Mapa Show. Quero agradecer ao Badauê Produções por esse carinho tão especial com o nosso programa, trazendo grandes atrações, grandes revelações. Mas a festa continua. Lembrando aí do programa, aí saiu a coletânea para todo o Brasil. Você que participou com grandes talentos, com grandes nomes e revelações. Vamos dar continuidade trazendo Tiago Henrique e Matheus. O clarão dos teus olhos ilumina o sertão, mostrando as estradas que andará o coração. O sabor dos teus beijos me indica o prazer de encontrar o amor, a emoção de te ver. Você companhia dos carinhos teus, e tudo fica mais contente com este presente que eu ganhei. Teus beijos me indica o prazer de encontrar o amor e a emoção de te ver. Você é luz da minha vida, minha estrela guia, o meu bem querer. Seu rosto lindo e sereno, seu corpo faz entender, porque a noite é feito dia com a companhia dos carinhos teus, e tudo fica mais contente com este presente que eu ganhei. Aí, meus amigos aqui, e nós temos uma longa data de amizade, né? Pois é, verdade. E olha lá, como é que está a nossa mãe Ivone? Tá lá no sítio lá. Continua lá. A praia dela é aquela ali, trajetória ali no sítio, né? Tá enraizada lá. É, mas é bom, isso é fantástico. Eu tive a honra de muitas vezes estar na casa de vocês, saboreando as comidas da dona Ivone. E é isso aí, como é que está? Como é que está esse novo trabalho? Vocês que estão participando desse belíssimo projeto? Isso, essa foi uma oportunidade muito boa para a gente, né? Que a gente tem um trabalho como compositor, né? As músicas nossas são composições nossas. Então a gente não teve uma oportunidade de colocar esse trabalho para frente. Então a gente achou agora nessa coletânea Uma oportunidade muito boa. Você sabe que esse é o intuito total do nosso programa, é trazer os grandes talentos, as revelações,
os nossos compositores, né, da nossa música popular brasileira, da nossa música sertaneja. O foco é esse, trazer, porque tem muita gente boa por esse imenso Brasil e não tem a oportunidade, né? Os programas acabam não dando as oportunidades. E com músicas bonitas como as suas aí. Muito obrigado. E aí, meu comandante, tudo bem? Tudo jóia. E o caqui lá, acabou? Ah, agora já deu uma finalizada. Ano que vem tem mais. Mas eu gostaria que vocês passassem o telefone de contato, porque além de grandes compositores, pode levar para sua festa também, né? Opa. Quem passa o telefone? Que sempre tem um que sabe. Outro não. Comandante. 019-997-85-9196. Isso, pode repetir, vai estar no caracteres. 019-997-85-9196. E o e-mail é thiagohenriquemateus02@gmail.com. Legal, vamos dando continuidade e curtindo mais um pouquinho. Deixa cair. Eu fiz o que pude pelo nosso amor. Eu já quebrei meu queixo, até mudei de vida. Mas seu ego não tentou outra saída. Foi buscar lá fora outras aventuras. Me deixou na sola nesta vida dura. Não me entreguei às traças e nem às bebidas. Meu coração sem graça quis outra saída. Perdi meu amor, mas não perdi a vida. A vida continua e o que vou fazer? Vai ser tão difícil viver sem você. Eu vou lamentando por ter chego ao fim, mas viver chorando é pior pra mim. A vida continua e o que vou fazer? Vai ser tão difícil viver sem você. Eu vou lamentando por ter chego ao fim, mas viver chorando é pior pra mim. Eu tentei de tudo, não adiantou. Eu fiz o que pude pelo nosso amor. Eu já quebrei meu queixo, até mudei de vida. Mas seu ego não tentou outra saída. Foi buscar lá fora outras aventuras. Me deixou na sola nesta vida dura. Não me entreguei às traças e nem às bebidas. Meu coração sem graça quis outra saída. Perdi meu amor, mas não perdi a vida. A vida continua e o que vou fazer? Vai ser tão difícil viver sem você. Eu vou lamentando por ter chego ao fim, mas viver chorando é pior pra mim. A vida continua e o que vou fazer? Vai ser tão difícil viver sem você. Eu vou lamentando por ter chego ao fim, mas viver chorando é pior pra mim. Aí, obrigado pelo carinho. Fique aqui comigo. Quero agradecer também amigos e parceiros, mandando um abraço para todos os amigos lá do Jornal de Nova Odessa, que eu estou só há 30 anos lá como colunista do jornal, né? Estamos aí. Agora nós vamos num pequeno intervalo. Vamos tomar o cafezinho da Curica e voltamos já já. Simbora. Simbora. Uma
maior desafio no momento atual é estabelecer um relacionamento com o seu público. Não é mesmo? Nós, da Eutaca, teremos o maior prazer em te ajudar em estabelecer um relacionamento com o seu público. O nosso maior prazer é ajudar você. Alô, meus amigos telespectadores, estou passando aqui para falar da Ambelu Modas. Ambelu Modas fica na Rua Serra do Apial, número 154, no Jardim São Fernando. Nos acompanhe também pelas redes sociais, Instagram, Facebook, procurando Ambelu Modas. Ambelu Modas, o ponto certo para o seu look perfeito. Estamos de volta com o programa Mapa Show pela RTV Jangada e com muitas parcerias de amigos, com muitas retransmissoras aí nos atendendo. Eu quero agradecer a Redmon, nosso amigo Miguel, né? Muito obrigado pelo carinho. Ao agradecer também ao Sammy Mou, né? Com a Ferran Filmes e a Utaca sempre destacando com a gente aí. Agora eu vou trazer uma dupla que só tem alguns dias que eu conheço. Recentemente, só 30 anos. Eu falo dos meus amigos Gilberto e Vioto. Vou plantar cana e preparar. Tive um sonho que a pinga vai acabar. Tô estocando, armazenando. Se for verdade, pinga que não vai faltar. Pode desabar o mundo, pode até faltar de tudo, mas pinga não vai faltar. Se falta carne, nós dá um jeito. Nós mata a fome de outro jeito. A gasolina pode acabar, nós tem perna, nós tem jegue, tem carroça e tem chavete, mas pinga não vai faltar. E desespero não posso imaginar, nós solteiro na balada, só tomando guaraná. E desespero não posso imaginar, nós solteiro na balada, junto com a mulherada, só tomando guaraná. Plantar cana e preparar, pois tive um sonho que a pinga vai acabar. Tô estocando, armazenando. Se for verdade, pinga que não vai faltar. Pode desabar o mundo, pode até faltar de tudo, mas pinga não vai faltar. Se falta carne, nós dá um jeito. Nós mata a fome de outro jeito. A gasolina pode acabar, nós tem perna, nós tem jegue, tem carroça e tem charrete, mas pinga não vai faltar. E desespero não posso imaginar, nós solteiro na balada, só tomando guaraná. E desespero não posso imaginar, nós solteiro na balada, junto com a mulherada, só tomando guaraná. E desespero não posso imaginar, nós solteiro na balada, só tomando guaraná. Que desespero não posso imaginar, nós solteiro na balada, junto com a mulherada, só tomando guaraná. Que desespero não posso imaginar, nós solteiro na balada, só tomando guaraná. Que desespero não posso imaginar, nós solteiro na balada, junto com a mulherada, só tomando guaraná. Nós solteiro na balada, junto com a mulherada, só tomando guaraná. É o Gilberto e o Vioto. Opa! Quantos anos de carreira?
Rapaz, mais de 30, né? Mais ou menos, né? Mais de 30 anos. Eu era criança quando eu conheci ele. Lembrando aquele tempo da Associação Campinense da Música Sertaneja, né? Que eu tive a honra de conhecê-los. E foi muito bacana nesse decorrente de tantos anos junto, né, Vioto? Muitos anos, graças a Deus, né? E estamos aqui, né? Estamos na parada, né, Gilberto? Isso, estamos aqui. Estamos aqui nessa parada, jornada da nossa música, levando essa bandeira que é a nossa música sertaneja, né? Verdade, isso mesmo. E aí, como é que anda Trabalhos? Os trabalhos, como é que andam? A gente deu uma parada aí por causa da pandemia, né? Mas ultimamente agora fizemos dois showzinhos particulares aí, né? Uf, legal. E lembrando a todos que estão nas duas coletâneas, né? O Gilberto e o Vioto. Deu essa honra pra gente estar na nossa coletânea do Mapa Show. E você, meu amigo, também pode participar. Bem-vindo aí à nova coletânea, tá bom? É só entrar em contato com o telefone 19-8232-6105. Fala, eu quero participar do programa e também da coletânea Mapa Show, tá certo? Em breve, essa coletânea aqui, que está nossos amigos, tem aí Sula Mazurega, Marcelo Costa, né? Tem os Gauchinhos de Deus, Lady Laura, Mocoque Paraíso, né? Maurício Mauri com Rio Negro Solimões, está fantástico esse trabalho. Turma boa, hein? Pessoa bom, hein? O time está maravilhoso. Está maravilhoso. Muito bom. Isso mesmo. Falar de 30 anos de carreira, vamos se falar que é fácil e é difícil, porque também carregar essa bandeira, né, Gilberto? Não é fácil, não. Não é fácil, não. É uma luta, mas já está insistindo. Tem que insistir, tem que não assistir. Pode largar a bandeira não, aí. De jeito nenhum. Porque tem muita gente vindo atrás, né? Tem bastante gente boa também, né? Agora eu gostaria de vocês deixarem o telefone? Para shows, leve esses meninos, isso, que valem a pena. Está no caracteres o telefone da dupla Gilberto e Vioto. É o 19-3276-4027 e também temos o 19-99351-2073. Esses telefones vão estar no caracteres. Isso. E lembrando, olha, manda um forte abraço para o Marcos Vioto. Isso, meu irmão, a composição do Mococa, meu irmão. De Mococa. Isso mesmo. Alô, Marcão. Marcão, aquele abraço. Ele hoje empresaria, acompanha nossos amigos, o Magno Marciel, que esteve aí no Rodrigo Faro, está fazendo o maior sucesso a dupla, em breve aqui no programa Mapa Show, né? Isso aí, o Marcão é composição dessas duas músicas que a gente acabou de cantar, aliás, cantamos uma, vai cantar outra, né? Estamos aí, a composição próxima das duas, né? E também das duas do Magno Marciel. Composição aí dele, Vamos curtir mais um pouquinho, Gilberto e Vioto. Meu amor mandou escolher entre ela e a viola. Nem foi preciso pensar. Pode fazer suas malas, porque a viola não vou largar. Viola, minha viola, companheira noite e dia, não tem dinheiro que pague. Viola bem afinada, cachaça boa e moda caipira. Quem não gosta de viola, não gosta de mim também. Não troco ela por nada, sem viola sou ninguém. Sou chucro, eu sou do mato, o meu sítio, meu harém. Não faltando a viola, tá tudo certo, tá tudo bem. Viola, minha viola, companheira noite e dia, não tem dinheiro que pague. Viola bem afinada, cachaça boa e moda caipira. Sabia canta na mata, galo canta no terreiro. Tem uma casinha boa, muito porco no chiqueiro.
gado gordo na invernada. Não preciso de dinheiro, tô precisando encontrar uma paixão verdadeira. Viola, minha viola, companheira noite e dia. Não tem dinheiro que pague, viola bem afinada, cachaça boa e moda caipira. Viola, minha viola, companheira noite e dia. Não tem dinheiro que pague, viola bem afinada, cachaça boa e moda caipira. Viola bem afinada, cachaça boa e moda caipira. Aí, muito obrigado pelo carinho. Opa, e até a próxima. O programa está às ordens para vocês. Obrigado, Marcílio, por esse carinho aí. E até uma próxima. E um abração a todos aí. É, e a festa continua aqui no Mapa Show. Quero mandar um forte abraço a todos os amigos que estão prestigiando nossa programação. Lembrando que nossa equipe está Classe A Fotografias, Islândia Almeida, que também colabora com a gente. Obrigado, Mari de Brito, nossa produtora, junto com a gente. E também a Kátia, maquiadora, obrigado. Aqui a turma tem feito milagre, que as pessoas estão muito mais bonitas. Agora vamos chamar um amigo da gente, que também vem cantar com as músicas gospel, né? Meu amigo Valdívio Fantini. Já andei por esse mundo sem saber pra onde ir. Não sabia o que queria, coisas erradas já fiz. Eu vivia maltratado pelo próprio inimigo. Era escravo do pecado, eu era um derrotado. Mas um dia ouvi falar da verdade que liberta. Jesus, o Filho de Deus, com ele a vitória é certa. Que mudada, que virada Jesus fez da minha vida. Que mudada, que virada, já não tinha mais saída. Que mudada, que virada, agora eu canto assim. Obrigado, Jesus Cristo, porque hoje vive em mim. Que mudada, que virada Jesus fez da minha vida. Que mudada, que virada, já não tinha mais saída. Que mudada, que virada, agora eu canto assim. Obrigado, Jesus Cristo, porque hoje vive em mim. Ei, você, ó meu amigo, preste muita atenção. Vivi uma vida imunda, andando sem direção. O que eu te falo agora é a mais pura verdade. Jesus morreu na cruz pra salvar a humanidade. Hoje ele te convida, vem agora, é o dia. Só Jesus pode tirar você dessa agonia. Que mudada, que virada Jesus fez na minha vida. Que mudada, que virada, já não tinha mais saída. Que mudada, que virada, agora eu canto assim. Obrigado, Jesus Cristo, porque hoje vive em mim. Que mudada, que virada Jesus fez na minha vida. Que mudada, que virada, já não tinha mais saída. Que mudada, que virada, agora eu canto assim. Obrigado, Jesus Cristo, porque hoje vive em você, ó meu amigo, preste muita atenção. Vivi uma vida imunda, andando sem direção. O que eu te falo agora é a mais pura verdade. Jesus morreu na cruz pra salvar a humanidade. Hoje
Só Jesus pode tirar você dessa agonia. Que mudada, que virada Jesus fez na minha vida. Que mudada, que virada, já não tinha mais saída. Que mudada, que virada, agora eu canto assim. Obrigado Jesus Cristo, porque hoje vive em mim. Que mudada, que virada Jesus fez na minha vida. Que mudada, que virada, já não tinha mais saída. Que mudada, que virada, agora eu canto assim. Obrigado Jesus Cristo, porque hoje vive em mim. Jesus fez na minha vida. Que mudada, que virada, já não tinha mais saída. Que mudada, que virada, agora eu canto assim. Obrigado Jesus Cristo, porque hoje vive em mim. Obrigado Jesus Cristo, porque hoje vive em mim. Obrigado Jesus Cristo, porque hoje vive em mim. Isso aí, com o nosso amigo Valdívio Fantini. Tudo bem, Valdívio? Muito bem. Tudo tranquilo? Agora perto de você, né, Marcelo? Pô, melhorou demais da conta. É, lembrando que o Valdívio, ele lançou esse CD junto comigo. São 10 hinos da minha autoria, né? Que realmente está sendo um sucesso, com a participação especial dos Gauchinhos de Deus. Intitulado Clamei, né, Valdívio? Clamei, canção muito linda, maravilhosa. É um privilégio, Marcinho. Eu quero mandar um abraço para Modas Fantini, lá em Sumaré, né, Valdívio? Em Sumaré. Está nossa irmã aí, a Cristina, né? Fantini. Fantini Modas. Dirigindo. Um abração, obrigado por ter liberado aí o Valdívio, né, Valdívio? Valdívio, eu sei que você faz. Tem uma agenda nas igrejas, né? Nesse nosso mundo evangélico, levando a palavra de Deus por todo lugar que passa. Os levitas têm que levar a Deus acima de tudo aí, né? Verdade. A palavra de Deus através da música é o nosso, perfeito, nosso vídeo. Vamos deixar aqui no caracteres o seu telefone, passa o seu telefone de contato. 0 prestadora 19 981 07 0645. E liga, fala com o Valdívio mesmo, né? Fala com o Valdívio. Pode falar com o Marcílio também. Pode falar comigo. Olha aí. Faça o seu convite, leva o Valdívio. O Valdívio tem hinos maravilhosos. Pode aí. Falar com o Granja também. O Granja, ouça. O Granja é bom para essas coisas. Mas eu te agradeço pelo carinho, né? Obrigado. E vamos curtir mais um pouquinho essa música que você vai cantar agora. Vou cantar agora a canção Fica Crente. Fica Crente. Quero oferecer para todo mundo aqui, os cantores que estão presentes aqui. É, todos os nossos amigos aí, e vamos aí. Vai, Valdívio, fique crente. Eu tenho visto teu sofrer e a sua dor, e sei até onde tua prova pode ir. Fui eu que enxuguei o pranto que chorou aquela noite que não conseguiu dormir. Eu acho bom, meu filho, tu ficar sabendo que no deserto eu nunca deixo um filho só. Tu pode até estar aí nesse deserto, mas saiba que eu sempre estarei ao teu redor. Tu não irás morrer. Espere um pouco, fica crente, não desiste. Aguente um pouco mais. Estou provando, mas conheço teu. Morrer, espere um pouco,
aguente um pouco mais. Estou provando, mas conheço teu limite. Às vezes tu ficas aí se perguntando, quando será que o Senhor vai olhar pra mim? Estou a ponto de jogar tudo pro alto, abandonar o teu caminho e sumir. Mas saiba que depois da prova tem bonança. Por que parar então se já chegou aqui? Enquanto a vida existe esperança, então se alegra, porque o Senhor te diz assim: não irás morrer. Espere um pouco, fica crente, não desiste. Aguente um pouco mais. Estou provando, mas conheço teu limite. Não irás morrer. Espere um pouco, fica crente, não desiste. Aguente um pouco mais. Estou provando, mas conheço teu limite. Estou provando, mas conheço teu limite. Estou provando, mas conheço o teu limite. Tá aí curtindo Valdívio Fantini. Valdívio, fica aqui, que a gente vai tomar o cafezinho da Curica, né? E eu quero lembrá-los que pela Granja Web, né, RTV e a RTV Jangada, sempre unidas, passando o programa Mapa Show e o programa do nosso amigo Luiz Granja Show. E agora vamos tomar o cafezinho da Curica e voltamos já já! O maior desafio no momento atual é estabelecer um relacionamento com o seu público. Não é mesmo? Não é mesmo? Nós, da Eutaca, teremos o maior prazer em te ajudar em estabelecer um relacionamento com o seu público. O nosso maior prazer é ajudar você. Alô, meus amigos telespectadores, estou passando aqui para falar da Ambelu Modas. Ambelu Modas fica na Rua Serra do Apial, número 154, no Jardim São Fernando. Nos acompanhe também pelas redes sociais, Instagram, Facebook, procurando Ambelu Modas. Ambelu Modas, o ponto certo para o seu look perfeito. É, e a festa continua aqui no Mapa Show. E agora até fiquei em pé para balançar essa casa agora. É, a festa está continuando e com muita alegria. E hoje com muita satisfação trazendo essa amiga e que vem cantar e encantar o nosso programa Mapa Show. Eu falo da Rosilins. Nosso amor tá quente, tá pegando fogo e eu estou contente com esse calor. Tomara que esse fogo nunca se apague, que não acabe esse nosso amor. Tá bonitinho, chameguinho, agarradinho, nunca vi tanto carinho. O nosso amor é uma flor, é uma rosa, é um botão, é uma tocha, é brasa, viva, é labareda. E a fogueira queimando no coração, é calor demais, é muita alegria. Tanta energia que a gente tem, todo mundo bem, a gente vai amando, amando, se amando como ninguém. O nosso amor é fogo. E eu digo mais uma vez que dentro desse fogo ainda salva pra você.
pegando fogo e eu estou contente com esse calor. Tomara que esse fogo nunca se apague, que não acabe esse nosso amor. Tá bonitinho, seu neguinho agarradinho, nunca vi tanto carinho. O nosso amor é uma flor, é uma rosa, é um botão, é uma tocha, brasa, viva a labareda. E a fogueira queimando no coração, é calor demais, é muita alegria, tanta energia que a gente tem. Todo mundo vem, a gente vai amando, amando, se amando como ninguém. O nosso amor é fogo e eu digo mais uma vez que dentro desse fogo ainda sobra pra vocês. O nosso amor é fogo e eu digo mais uma vez que dentro desse fogo ainda sobra pra vocês. É calor demais, é muita alegria, tanta energia que a gente tem. Todo mundo bem, a gente vai amando, amando, se amando como ninguém. O nosso amor é fogo e eu digo mais uma vez que dentro desse fogo ainda sobra pra vocês. O nosso amor é fogo e eu digo mais uma vez que dentro desse fogo ainda sobra pra vocês. O nosso amor é fogo e eu digo mais uma vez que dentro desse fogo ainda sobra pra vocês. O nosso amor é fogo e eu digo mais uma vez que dentro desse fogo ainda sobra pra vocês. O melhor da música. Música energia. Como é bom o Norte vir aqui no Mapa Show, né, Rosi? Tudo bem? Você pra dançar, né? Muito é energia obrigado. Demais, né? Muito obrigado por trazer essa energia. Até, né, resolvi ficar em pé pra sentir o calor da Rosi trazendo aqui o melhor da nossa música. Essa música aquecida, essa música apaixonante que envolve o coração e o corpo das pessoas, né? Sim, não tem como. 100%. Você nasceu em que cidade? Eu sou de Pimenteiras, Pernambuco. Pimenteiras, precisa falar mais alguma coisa ou não? Não. Essa mulher é sacudida mesmo. Isso é importante, é isso, né? Nós estamos num momento de grandes parcerias, né? Para fazer a nossa música evoluir, né? Com certeza. Né? Quanto mais parceria, mais resultado no trabalho. Eu sei que você tem muita coisa boa para mostrar para mim aqui, para todo o Brasil. Tenho. Então fala, maestro. Vamos cantar a minha música agora de saudade, composição minha. Opa! Tá tocando em todas as rádios, inclusive no Granja Show também tá tocando. Isso, no Granja Show. Isso. É isso aí, vamos lá de música, maestro. Bora lá, música Saudade. Tá sentindo saudade de alguém? Vamos ver essa música aí. Sabe quanto tempo espero pra te ver? Tô morrendo de saudades, saudades de você. Sabe quanto tempo espero pra te encontrar? Tô louca pra te amar como antigamente. E de repente eu te encontro em um lugar, na mesa de um bar, pensando Foi muito bom te encontrar. Foi muito bom te
para todo o Brasil, o melhor da nossa música, né? Muito bonito, viu, Rose? Conta pra nós. Música romântica, né? Lindo demais. Eu sou um eterno apaixonado, né? Ah, que maravilha. Conta pra nós sobre o teu programa e conta pra essa turma bonita pra também curtir o teu programa. Ah, eu posso falar? Que pode, maravilha. Pode, aqui vale tudo. Gente, além de cantar, além de me divertir nos palcos, agora eu tô me descobrindo como apresentadora também. Olha aí. Quero agradecer ao Lino, LB Produções, por me convidar, me dar essa chance, né, de estar apresentando o programa Destaque Show. E eu quero que você vá lá. Com certeza. Pra você contar um pouco da sua história, pra gente olha, conhecer. A história é longa, hein? Tá bom? Ah, e eu também sou jurada do programa Domingo Total. Eu julgo os cantores calouros que vão lá participar do programa. Interessante. Tá maravilhoso. Agradecer ao Wilton Aguiar também pelo convite. Legal. E teu programa vai ao ar? Ele vai ao ar todas as terça-feiras. Terça? É, na TV Destaque, às 9 horas da... Não, às 7 horas da noite, das 7 às 8. Ah, tá. Ele é uma... web. Tá, é uma gravação. Isso, você faz gravação. A gente grava. Não é ao vivo, não, né? Não, não é ao vivo, por enquanto. Você faz Mas entrevistas. Mas eu pretendo fazer ao vivo. Leva cantores, entrevistas. Isso, faço entrevista, levo cantores, conhecido ou não conhecido. Os novos talentos, a gente dá oportunidade, abre espaço, né, pra todo mundo no nosso programa. Como é que faz para acessar lá? Para acessar, você só entra www.tvdestaque.com.br. Você já vai estar na Rádio Destaque e assistir o meu programa lá. Vamos instalar. Eu vou junto com o Badauê. Isso. E o Luiz Granja Show. Por favor, Badauê, eu quero que você leve seus artistas também lá, por favor, para nos ajudar e dar uma força e a gente ajudar os artistas também, beleza? Não, manda para cá, manda para lá e vamos fazer na hora. Verdade. Tem mais música aí para nós, né? Tem. Vai, Maestro, deixa a Põe na Rua. Pra você que gosta de forró, essa onda pega, pega. É forró com poli, é brega. Essa onda pega, esfrega. Oi, mano velho e mano novo, essa é especial pra vocês, meus amores. Passo a passo, só eu e você. Yeah, yeah, yeah. Juntar meu suor com teu e o teu ralabuço junto ao meu. Yeah, yeah, yeah. Pra você que gosta de forró, essa onda pega, pega. É forró com poli, é brega. Essa onda pega. Passo a passo, só eu e você. Yeah, yeah, yeah. Juntar meu suor com teu e o teu ralabuço junto ao meu. Yeah, yeah, yeah. Pra você que gosta de forró, essa onda pega, pega. É forró com poli, é brega. Essa onda pega. Muito bom, né? Olha, Rose, passa o teu contato aí. Sim, sim.
1111, que a gente está aqui com um escritório aqui em São Paulo, na Zona Leste. Perfeito. 011 98212 5928. Você leva a melhor banda apimentada do Nordeste para sua cidade. É isso aí, a festa continua, porque a Rose falou: Marcílio, vamos ter o programa e quero cantar para todo o Brasil. Está aqui, Roselyn. A minha homenagem é ao Seu Valença. Puxa, meu maestro. Oi, maestro. Chegando ao fim de mais um programa Mapa Show, quero agradecer o carinho de todos os amigos, todos que aquele diretamente ou indiretamente nos ajudou. Quero deixar um forte abraço à minha amiga delegada Terezinha por nos proporcionar essa vista panorâmica, né? Linda demais aqui, né? Sim. Estamos aqui em Sousas, Campinas, gravando num ambiente tão agradável, um lugar tão bonito, né, Rose? Maravilhoso, estou encantada. Obrigado por esse carinho. E eu quero agradecer a todos e até a semana que vem, assim Deus nos permitir. Vou curtir mais um pouquinho de Rose aí pra fechar com chave de ouro. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido.